propriedades do som. O que é o som? O som é uma vibração que se propaga pelo ar, transmitindo energia, mas nunca matéria. A velocidade do som altera-se conforme a mudança nesse meio que a onda é propagada. Características do som. As principais características que distinguem um som de outro são 3: altura, intensidade e timbre. Altura. A altura do som diz respeito à sua frequência. Som altos são aqueles que apresentam grandes frequências, também chamados de sons agudos. Os sons baixos, por sua vez, são aqueles que apresentam baixas frequências, tratando-se, portanto, de sons graves. Altura. Som grave. Som agudo. Altura, frequência da vibração sonora. Som agudo. Intensidade. A intensidade do som diz respeito à quantidade de energia que a onda sonora transmite. Essa intensidade está relacionada à amplitude da onda sonora. Quanto maior sua amplitude, maior será sua intensidade. Essa propriedade do som é medida em decibéis. Sons intensos são chamados de sons fortes, enquanto sons de baixa intensidade são chamados de sons fracos. Intensidade. Som fraco. Som forte. Intensidade. Som fraco. Som forte. Timbre. O timbre do som é o que nos permite distinguir a natureza de sua fonte ao ouvirmos dois sons da mesma frequência e intensidade, mas que foram reproduzidos por instrumentos diferentes. Podemos facilmente diferenciá-los. O timbre é o modo de vibração da onda sonora e cada fonte sonora possui seu timbre característico. Timbre, reconhecendo o emissor de cada som. Som feminino. Pense que amor era uma lenda, não tinha ideia até te encontrar. Som masculino.
Love me tender, love me do. Bom, então é isso, galera. Essas são as propriedades do som. Esse vídeo foi gravado por mim, Jefferson Barreto, e pela minha filha, Manuela! Quem gostou, dá um like. E se inscreve no canal. E tchau, até a próxima. Tchau! Olá, turminha! Vocês vão aprender hoje como identificar os sons de objetos que vocês têm em casa para imaginar que são instrumentos musicais. Então, nós vamos usar 2 colheres, ou se você tiver só uma, pode usar uma, mas a gente vai usar 2 só para parecer que é uma baqueta. Vamos usar também 2 varetinhas de churrasco, cortando a ponta aqui. Eles servem para a gente fazer o nosso trabalho de hoje. E 2 lápis de cor. Ou seja, se você não tiver as colheres, você pode usar as varetinhas de churrasco ou o lápis de cor. Vai servir da mesma maneira. O que a gente vai fazer? Ó, pego um copo ou 2 daqueles que vocês tomam água. Tem que ser um copo forte de plástico, não pode ser aquele que amassa. Esse aqui é um plástico mais resistente. Então, olha só, coloco eles 2 juntinhos aqui. Pego 2 colheres e começo a tirar o som. Nesse exercício, o que vocês vão aprender? A identificar os sons dos objetos que vocês têm em casa, ritmo, vai desenvolver a escuta e a coordenação motora, atenção, tudo isso. E o primeiro exercício é pegar a cadência de 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Esse é o primeiro. Aí a gente alterna fazendo isso aqui, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Depois, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E vai fazer assim também, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3. A mesma coisa a gente vai fazer com as varetinhas, como se fosse uma bateria, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E vai fazer a mesma brincadeira, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vai brincando, vai brincando. Por que esse 1, 2, 3? Porque a gente vai usar numa música chamada Fumaça, que é de um trenzinho. Olha só o lápis de cor. Eu pego e faço a mesma coisa, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Então, a sequência para vocês identificarem. Primeiro, no primeiro copo, 1, 2, 3, troco, faço os 2 juntos, 1, 2, 3, vou virar, ó, cruzando, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Esses são os exercícios que vocês vão fazer para desenvolver o ritmo e a coordenação, ok? Vamos fazer aquela sequência que a gente aprendeu, que é 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Depois a gente bate os 2 ao mesmo tempo. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Alterna. 1, 2, 3, 1, 2, 3. E vai brincando conforme vocês forem criando sua própria sequência em 3 tempos, E vamos fazer isso juntos com a música do Fumaça.
todo mundo acha graça. Seguindo em frente, com a nada bem quente, não tem por aí, fazendo piuí. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Seguindo em frente, falando bem quente, não tem por aí, fazendo piuí. Fumaça. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Seguindo em frente, fornalha bem quente, o trem por aí, fazendo piuí. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Seguindo em frente, fornalha bem quente, o trem por aí, fazendo piuí. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Seguindo em frente, fornalha bem quente, o trem por aí, fazendo piuí. Fumaça. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa, todo mundo acha graça. Seguindo em frente, fornalha bem quente, o trem por aí, fazendo piuí. Fumaça, o trem solta fumaça, por onde ele passa,